mãe, eu vou até gravar esse vídeo aqui pra tu ver, mãe. Eu fico rouca, mãe, falando que esse homem tá ali, ó, fecha a porta, não escuta. A gente tem que tá gritando para ele escutar. Rapaz, Marcela tá muito bonitinha. Ei, tira a mão. Eu tô só... Deixa eu dar um cheiro no cabelo dela. É por isso que eu tô com raiva. Não, não chore não. É porque... Tô... Oi, espada. Minha vida sem você desnorteia. Sim, tu vai comer com o olho, é? Olha pra ninguém, não. Tava olhando pra quem? Tava olhando pra... A avó é minha. Quer saber? Seu namorado é meu. Moleque, se eu te ver mais uma vez, mano, mandando alguma mensagem pra minha mina, rapaz, eu vou quebrar você, mano. Eu vou te achar, mano. Eu vou te achar, eu tenho meus contatos nessa porra dessa vida aqui, tá ligado, mano? Eu vou te achar, truta. Então você fica pianinho nessa porra aí, tá ligado, truta?